Hello, kids. Hi. How are you? Are you fine? Olá, crianças. Como é que vocês estão? Estão bem? Você é do quarto ano, certo? Leandro de inglês aqui mais uma vez. Vamos dar continuidade a essa aula. Hoje eu trouxe o violão, tá certo? Pra gente matar a saudade e relembrar músicas que a gente aprendeu já em aulas passadas. Só que essa música vai servir muito também para a gente fazer a nossa avaliaçãozinha, aquela provinha, né, que vocês têm aí em casa já, o TD, certo? Com essas questões aí de inglês. Ah, sobre qual assunto? Sobre a família, né, que a gente falou, sobre os grupos, né, masculino e feminino, tá certo? Nós vamos cantar uma música aqui que a gente até já respondeu em aula passada, você já deve ter ela completa, tá certo? Nós vamos. Eu vou te mostrar a página do livro, tá certo? Estou muito. Espero que essa aula seja bem, bem proveitosa para ti, para você, aluno do quarto ano, certo? Para nós, para a gente aprender mais falar também e também escrever, saber diferenciar o que é o grupo feminino e o grupo masculino, tá certo? É o male e o family. Já nós chega lá. Deixa eu só tirar o tio Leandro aqui um pouco. Pra gente continuar. Olha, nós vamos falar sobre esses grupos aqui, ó. Masculino, male e feminino, family. Certo? Family. Aqui nós temos father, mother, sister, nós já vimos. Tá bom? Vamos passar aqui. Lembrando aqui, ó. Parentes são os homens, né? Ó, desse grupo aqui. E desse grupo aqui é o grupo feminino, o grupo das mulheres, tá certo? Você lembra dessa canção, aluno do quarto ano, que a gente fez uma atividade, escreveu, não foi? Você lembra dela? Sobre a família, certo? Aqui nós vamos trabalhar, saber, eu vou até te perguntar no final. Quais são as pessoas que pertencem a esse grupo e quais são as familiares que pertencem a esse grupo, né? O que o masculino vai ter questão lá assim, perguntando, né? Circule a palavra que é nesse feminino ou masculino. Se for masculino, é esse male aqui, ó. Feminino é female, certo? Vamos lá. Na página 11 de vocês, se vocês pegarem um livro, vocês vão ver para acompanhar. É aquela canção que eu falei para vocês, tá certo? Que é aquela canção do pai, da mãe. Eu vou colocar aqui na tela, certo? Vocês vão lembrar. Na página, a canção da página 11, tá certo? Olha, como é que começa essa canção. Mas vamos começar aqui do Mon, certo? Depois nós vamos terminar aqui, ó, no Grandfather. Vocês devem lembrar, ó. Ó. Mom and Daddy, I love you and I know you love me too. Certo? Cantei até aqui, ó. Too. Agora eu vou cantar aqui a segunda e a terceira frase. And my sister and my brother. And we all love our grandmother. Agora eu cantei a terceira parte. Terceira aqui, ó. My sister and my brother. And we all love our grandmother. Tá certo? Agora eu vou cantar a quinta frase e a sexta frase, ó. Mother, father, sister, brother, don't forget our dear grandfather. Agora eu vou cantar ela inteira, completa, para você ver se vocês lembram. Lá no começo, mom. Mom and daddy, I love you, and I know you love me too. And my sister, and my brother, and we all love our grandmother. Mother, father, sister, brother, don't forget our dear grandfather. Certo? Lembraram da canção?
Bem, nós vamos agora. Fique com essa canção aí para você praticar, né? Lembrando que aquela pergunta que eu ia perguntar a vocês, ó. Gramada, né, ó. Esses que eu coloquei em vermelho aqui, tá certo? Vou perguntar agora, por exemplo, se eu perguntar para você saber de que grupo é essa palavra aqui, ó. É do feminino ou do masculino? Masculino ou feminino? Por exemplo, gramada é avó. Então, a nossa avó, ela tá aqui, ó, né? A gente vai colocar ela no grupo. Você já deve ter feito uma atividade assim. Feminino. Mother, também feminino. Agora o father. Father já é o pai. Então, ele vai pro masculino, tá certo? Sister vai pro feminino. Family. Brother vai pro irmão, que é o masculino, male. Ok? Grandfather também é o masculino, tá certo? Para vocês, baseado nessa música, vocês verem a diferença, tá bom? Agora nós vamos pegar nossa folhinha, né? Papel, caneta, papel, lápis, para a gente responder, tá certo? Nós vamos agora responder aquela tarefinha, atividade, né? De TD que a gente passou sobre a família, tá certo? Vocês devem estar com elas aí, peguem elas em mãos. Para a gente responder, como é que faz essa avaliação? Vou te dar umas dicas, tá bom? Deixa eu dar um sair um pouco. Vamos lá, seguir em frente, né? Deixa eu guardar aqui meu violão, ficar melhor para te ver. Tá certo? Vamos em frente. Ó, lembra que eu falei agora há pouco dos grupos da família? Tá certo? Que grupos são esses, tio Leandro? São os grupos masculino, certo? E o grupo feminino. Esse grupo aqui, ó, acabei de falar, male, ó, masculino, homens ou meninos, certo? Men's or boys. Family é feminino, né? Mulheres ou meninas. Aqui eu já deixei separado os grupos para vocês. Tá bom? Questão, ó, tem aqui, ó, grandfather. Certo? É o avô, tá certo? Father, é o pai, tá certo? Tá no grupo masculino. E brother, também tá certo, tá no grupo dos homens, né? Dos meninos. Agora, aqui, essas palavras aqui, ó, que a gente viu até na canção. Grandmother, é a nossa avó, né? Vovó, está no grupo certo, né? Do feminino, family. Mother é a mãe, está no grupo certo. Sister, né? Tá aqui a nossa sister, que é a nossa irmã, também está no grupo certo, ok? Para vocês saberem aí responder a atividade de vocês, qual grupo eles pertencem. Por exemplo, aqui na questão 1, olha aí a questão 1 de vocês, ó. Vai perguntar qual é a figura, né? É de qual grupo? Eu acabei de falar. Por exemplo, aqui se eu quero que você circule a figura que pertence ao grupo do masculino. Desses dois aqui, qual é que você vai circular? Claro que vai ser esse aqui, né? Ó, vamos circular esse. Se fosse o grupo das meninas, qual é a figura que é do grupo das meninas? Dos meninos, né? Feminino, das meninas. É essa daqui, certo? Questão 1 é assim. A 2, como é que eu vou responder, tio Leandro? Circule a figura do grupo, certo? Fêmea, que eu acabei de falar. Certo? Acabei de falar. Você vai circular a figura que é do feminino. Qual é a figura do family aqui, do feminino? É a figura, ó, da menina, certo? Da irmã. Certo? Ok? Tudo bem. A questão 1, já falei que você tem que pegar a figura que é de qual grupo. Por exemplo, tem uma figura lá, aí você vai escolher marcar qual é o grupo, por exemplo, dessa figura. Aí tem lá, male e family. Você vai marcar qual? Vai marcar o family, não é isso? Se tiver um garoto, você vai marcar o male, tá certo? Vamos seguir. Aqui, gente, para a gente responder a questão 3. Presta atenção agora, ó. Presta atenção nessa dica, muito importante. Nós temos aqui
Lembrando de novo, para vocês não esquecerem, Mary é o grupo dos meninos, certo? Family é o feminino das mulheres e das meninas, ok? Vamos lá. Aqui nós temos um exemplo como vai ser a questão 3 de vocês, tá certo? O que é que eu vou fazer nessa questão 3 aqui, tio Leandro? Você vai completar a palavra em inglês, tá certo? Está aí abaixo das figuras aqui, ó. Abaixo da figura. Por exemplo, tem um vovô lá. Você sabe que é vovô, como é o vovô em inglês? É o grandfather, certo? Então eu vou pegar, vou até responder, tentar responder aqui para vocês ver como é. Ó. Vai ficar um pouquinho feio, mas vai dar certo, ó. Certo? Grand Father. Tá certo? Ficou mais ou menos, né? Mas aí você vai ter que fazer isso. Vai ter que completar a palavra bem certinho, tá certo? Aqui, brother. Né? É o irmão. Então, ó, brother. Qual é as letras que faltam? Muito fácil, certo? Muito fácil. É. E. O R, não é isso? Tá correto? Tá correto? Leandro acertou? Acertou, muito bem. Sister, como é que fala? Sister, já tem um S aqui, lá pode ser que não tenha. Mas aqui é a irmã, tá certo? Aparecer lá vai ser a irmã. Como é que a gente completa? O S, né? Ó. E. E o é. Não é isso, ó, sister, tá certo? Então, essa aqui vai ser o exemplo. Ah, lá na questão tem mais. Então você vai ter que responder lá, completar o pai, né, a mãe, a vovó, né, grandmother, certo? Então, só lembrar aqueles nomes da família que você vai conseguir, tá certo? Vou tirar um pouquinho de Leandro aqui. Vou limpar. Certo? Vejam aí, façam um teste e resolvam a atividade, tá bom? Vamos aqui, ó. Lembrando que aqui, ó, sister é irmão, aqui, brother é irmão, mother é a mãe, father é o pai. Por que eu tenho que aprender isso? Porque na quarta questão você vai ligar essas traduções, tá certo? Como é que faz a questão? Vai ligar a tradução correta da questão 4. Certo? Questão 4. Vou ligar os nomes corretos da família. Do pai, né? Ó, a mãe. Do brother, que é o irmão. Da sister, que é a irmã. Tá certo? Então, espero que vocês tenham aprendido. Tá certo? Fiquem com Deus. E boa prova para vocês. Boa avaliação. Tá certo? Tirando aqui. Tá com saudade de vocês, tá bom? Mas eu espero que tudo isso venha passar e nós vamos estar juntos, tá certo? Boa prova, vou estar aqui para corrigir a tua avaliação e quero que você volte fera, certo? Falando, escrevendo inglês muito bem, tá certo? Tá bom? Tá bom? Tchau, bye bye. Have a nice day. Tenha um bom dia. Bons estudos. Tchau.